O projeto Talento Solidário, criado pela Bom Tempo, reuniu na loja profissionais da arquitetura e design que aceitaram a proposta de utilizar criatividade com amor ao próximo. É um projeto para valorização profissional do arquiteto do design. Dentro dos quesitos arte, criatividade e conceito, são mesas e banquetas que vão ser customizados por esses profissionais e para a gente fazer um grande projeto, um grande trabalho solidário, que tudo vai ser doado para a PAI. Um dos parceiros do projeto é a Mostra Morar Mais por Menos. Afinal, o evento traz características similares ao projeto. São quesitos também da mostra, como a sustentabilidade, a criatividade, a inclusão social, que é uma coisa que eu acho muito importante a gente divulgar esse trabalho, né, e ter novos formadores de opinião. Todas as pessoas que nós também convidamos para esse projeto, todas gostaram bastante do projeto. Os participantes desta ação louvável estavam admirados com a ideia. É muito importante, porque afinal de contas a gente está conseguindo reunir duas coisas em uma, que é divulgar o nosso trabalho e também está participando de uma ação solidária dentro de uma mostra tão importante como a Morar Mais por Menos. Durante o encontro, os presentes puderam tirar dúvidas sobre o projeto Talento Solidário, depois receber os materiais da Bom Tempo para a produção de belas criações. Hoje os profissionais estão recebendo as mesas e as banquetas aqui na Bom Tempo e aí eles vão customizar esse produto e esse produto vai estar exposto no Morar Mais, no Salão de Festas, dia 12, 13 e 14 de dezembro. E aí o público vai poder apreciar essa arte, né, feita por designer, feita por arquiteto. E com a arrecadação da venda, esse dinheiro vai ser revertido para a PAI. O Morar Mais por Menos segue até o dia 15 de dezembro. Lá, o público pode conferir trabalhos interessantes da PAI. Nós estamos com uma sala lá no Morar Mais, através do Núcleo DASME, e numa parede nós fomos até a PAI e pegamos os trabalhos das crianças, que elas fazem o papel reciclado, a pintura, o desenho, e colocamos lá também para reverter essa renda para essa instituição. It's a beautiful day.